Consciência está no mesmo lugar. Basta aprender sanidade pra pensar. Pra pensar, pra pensar, pra pensar. Uou, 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 veia. Uou, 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 veia. A ficar esperto. Eu preciso te dizer o que se passa pela minha mente. Eu preciso te dizer o que se passa pela minha mente. Passa poesia, passa brisa, harmonia, harmonia. Passa poesia, passa brisa, harmonia, harmonia. A minha consciência está no mesmo lugar. Basta aprender sanidade pra pensar. Pra pensar, pra pensar, pra pensar. Uou, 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 heia, heia. É isso aí, esse é o som da banda Quebra-Vala para abrir o radar desta sexta-feira, véspera de feriadão de carnaval. Carnaval chegando aí, os caras vieram lá do balneário Curumim. Os caras aí são aí do litoral, próximo aí à Terra de Areia. E aí, Xande, tudo bem? Tudo bem, cara. Prazerzaço aí estar contigo hoje aí. Vou no microfone. Prazerzaço estar contigo aí hoje. Legal, legal. Valeu. Receber vocês aqui durante o programa de hoje. A gente vai estar recebendo a banda Quebra-Vala, que vai estar mostrando seu som ao vivo aqui no Radar e também batendo um papo comigo. Agora, a gente segue de Estúdio Radar. A gente curte mais uma edição com a banda Canides, lá de Canoas. Na sequência, tem mais música com a Quebra-Vala. Confere aí. A minha vida até hoje pouca coisa fez sentido. O Matheus Alves aqui faz a maioria das letras, e o Zé mais ou menos música, assim. E eu vou ali e só toco. Cara, e o que tu gosta de falar nas tuas letras aí, cara? Cara, eu meio que tento falar sobre alguma coisa que, não que nunca tenha sido, mas que não tenha sido tão falada antes. Tipo, tento evitar, assim, alguma coisa muito melosa, assim, ou romântica e tal. E fazer alguma coisa diferente pra ver se a gente consegue chamar atenção por ser original, assim, né? A
você bate na porta. Como sempre, sem avisar. Faço a grande entrada. Então ainda tem as chaves. Eu já tentei trocar a fechadura. Faltou coragem. Nunca digo nada, voz insiste em não sair. Cabeça tenho e não pensar, vida consiste em não saber fugir. Toda vez eu não sei reagir. Então não conta pra ninguém que me viu assim. Quantas vezes ainda pretende vir? Eu sempre espero que seja a última, porque não sei te receber. Ainda que vivendo em constante iminência de você. Toda vez eu não sei reagir, então não conta pra ninguém que me viu assim. Eu nunca digo nada, voz insiste em não sair. Cabeça teme não pensar, vida consiste em não saber fugir. Toda vez eu não sei reagir, então não conta pra ninguém que me viu assim. Seu Gilberto, menino regueiro.
pego uma erva pra bomba na mão. Bota na roda o chimarrão. Gaúcho rasta, filho do mar. Na vibe das ondas e os brothers do mar. Oi, oh, yeah, yeah. De volta com o programa Radar desta sexta-feira. Estamos ao vivo direto aqui dos estúdios da TVE, faltando agora aí 15 minutos para as 7 horas da noite. E tem um festival que é uma opção para quem quer fugir da cidade durante o carnaval. Começa hoje o Psicodália. Há 9 anos, um festival independente e multicultural movimenta o sul do Brasil durante o carnaval. O Psicodália é uma alternativa para quem quer outro tipo de diversão nessa época do ano. O festival acontece em Santa Catarina, na cidade de Rio Negrinho, em uma área reservada para camping. São esperadas 6 mil pessoas de hoje até a próxima quinta-feira. São 6 dias de shows e mais de 100 atrações confirmadas. Entre elas, Ian Anderson, do Jethro Tull, Arnaldo Batista, Jardes Macalé e Baby do Brasil. Mais informações sobre o Psicodália tu encontra no site do evento. No radar de hoje, a gente está conferindo o som da banda Quebra-Vala, que está mandando ver aí no seu som, no seu surf reggae power. É isso aí, Pia. Surf reggae power, cara. É uma tendência aí, o que nós estamos fazendo lá no litoral aí, sabe? Viemos lá para trazer esse som para vocês aí. É diferente, sabe? Legal, vocês são da região ali de Curumim. Curumim, cara. Balneário Curumim, Capão da Canoa. Tem uns amigos de Terra de Areia também aí. Certo. Cara, e como é que funciona no inverno? Diminui muito os espaços pra fazer som? Cara, é difícil, cara. Sabe que no inverno, aí quem é músico sofre um pouco, né? Mas o verão bomba daí. Verão é bom, cara. Show geralmente é sempre bom pra quebra-vala. E vocês têm tocado em Tramandaí também? Torres? Cara, a gente toca em Capão da Canoa, Arroio do Sal, né? A gente toca em Curumim também, no Balneário lá. O pessoal gosta muito da gente. A gente tá aí, cara. Tá na função aí. E Xande, vocês vêm de outras bandas, né, cara? Quanto tempo vocês estão juntos? Cara, essa formação aqui tá 2 anos, cara. Certo. Banda Quebra-Vala, mas a gurizada toca aí desde pequeno, aí, sabe? Todo mundo já é músico, experiente. Certo. Né? E nesses 2 anos aí, cara, vocês já estão planejando um disco? Como é que tá esse processo? Isso aí, cara, agora nós estamos em gravação aí de nosso primeiro link aí, né? Que é a Consciência, né? Que a gente mostrou pra ti já, foi a primeira música. E estamos aí, né? Em estúdio, gravando, para mostrar mais trabalho para vocês aí. E pretende... Agora, esse ano agora, 2015, aí a gente tá com o CD aí. Mas já estão em processo de gravação, de entrada para estúdio? Sim, já. Estamos em estúdio. Legal. E vocês estão contando com a ajuda de alguém para produzir esse disco? Cara, tá meio assim, tá meio patrocinado pela banda, né? A gurizada aí tá se mexendo, né, cara? Então, o cachê dos shows, assim, a gente tá trabalhando para conseguir gravar todo ele. Certo. Estão gravando por lá mesmo, lá em Curumim, ou estão gravando aqui em Porto Alegre? Cara, nós estamos na UFO, cara. Na UFO Gravações em Capão da Canoa, lá, com o Diego, lá.
Cara, bom o estúdio dele lá, bem legal. E aproveitando agora o período de carnaval, né, férias, vocês devem estar tocando bastante. O que, que tem de show aí da banda? Cara, amanhã nós vamos estar em Arroio do Sal, cara, lá no Quebra-Mar, lá, do teu amigo lá, Luiz, né? Pô, Luiz da tiragem, que então, quem nós vamos estar lá amanhã, vamos ferver naquela praia lá, né? A gente chama de carna reggae, hein? Vamos fazer um reggae amanhã aí, a noite toda. Como é que é? Na Praia Azul, né? Na Praia Azul, é. Quilômetro 72 da Estrada do Mar. Legal, cara. Muito bom receber vocês no programa hoje. Bom, cara, a gente está satisfeitíssimo aí. Aqui no Radar, boa sorte aí nesse projeto. Quando Obrigado. Tiver o álbum, quando tiver videoclipe, manda pra gente. Claro, aí, pode ter certeza. Queremos voltar mais vezes aí, cara, com certeza, aí para mostrar o trabalho. Legal. Vamos finalizar a participação de vocês, claro, com mais um som que a gente ouve agora. Isso aí. Vamos agora, Intelecto Marginal. Uma música lá do surf da galera. Vamos nessa. Quebra-vala aqui no Radar. Essa aí eu quero ver tudo. É o surf. Ver o sol, ver o mar.